que elas não brigam entre elas, não? Coitada, ela ficou com fome. Fora, o que foi com fome? Ainda tem um pedaço ali sobrando. Olha lá, lá vai ele, olha lá. Pegou do outro. A submissão dela. Largou também. He's 5 years. He's a son to the first one, to Champion.